E nós estamos hoje aqui na Escolinha Sonho de Criança, onde uma grande incentivadora nossa, diretora da Associação dos Empreendedores do Maranhão, a AME, que fez uma doação no leilão do ano passado, vem agora ver o trabalho, o resultado dessa doação. Lu Marques, empresária muito querida nossa e que tem feito um trabalho muito bom em prol das crianças daqui, de outras escolas. Olha, Orquídea, eu estou assim maravilhada com o que eu estou vendo aqui da organização da escola. E assim meu coração fica cheio de alegria em ver que a doação que foi feita foi muito bem empregada. A equipe daqui, a diretora, venha cá. Iranite Oliveira, uma pessoa muito dedicada. E é como diz a Madre Teresa de Calcutá, que os as mãos que fazem é melhor do que os lábios que rezam. Porque é muito importante fazer, né? Quer dizer, existem muitas crianças aí que estão sem escola, que precisam desse trabalho voluntário do dia a dia. E as doações, todas as doações são muito bem-vindas. A AME faz o seu papel dentro da associação, de fazer essa doação. Mas tem muitos empresários que podem também ser sensível a esta causa, de ajudar sempre, porque basta dar uma olhada por nossa ilha e ver o quanto precisa ser feito. Não podemos ficar de braços cruzados só aguardando o poder público. Não, é mais do que a nossa obrigação fazer, contribuir para aqueles que mais precisam. E assim, só assim, nós teremos um mundo melhor, mais digno e mais justo. E você, como representante da AME, que fez essa doação, vai ser homenageada hoje também aqui. Fizemos essa singela homenagem, agradecimento por essa oportunidade, né, em estar oferecendo maior conforto às nossas crianças. Todo o coração a gente agradece. Pode ler. Eu agradeço a Escolinha Sonho de Criança, agradece a empresária Lu Marques, diretora da Associação das Mulheres Empreendedoras do Maranhão, pela doação que muito contribuiu para a melhoria do seu espaço físico e maior comodidade para as crianças. Eu que agradeço de coração esse reconhecimento e recebo, não em meu nome, mas em nome de todas as associadas, meu muitíssimo obrigada em nome de todas as mulheres que contribuem e fazem essa associação. Obrigada. O resultado é mais conforto, comodidade, né? E também é uma prova de amor, de dedicação a esse trabalho. E nós, assim, agradecemos, como falou o professor Marcelo, nosso gestor, de coração essa doação. Porque isso aqui é um trabalho de amor, de comprometimento. Tá? É um trabalho de amor, de comprometimento com as nossas crianças. Muito obrigada.